6 horas e 32 minutos, o 6 horas notícias desse feriadão de Páscoa está de volta e também para chamar a sua participação de casa, viu? Quero saber se você está acordado, acompanhando a gente, manda a sua foto para cá, manda com seu nome e manda com o bairro. Sabe por quê? Porque você mandando a foto, você vai estar participando da nossa promoção. Daqui a pouquinho tem o sorteio de uma cesta de café da manhã lá do Morada Café. Você mandando sua foto com seu nome e o bairro já está concorrendo. Está aqui o nosso WhatsApp, 99327-6649. E também fica ligado na promoção da TV em Tempo, o sorteio hoje no programa Agora com a minha querida Márcia Lasmar, que agora está de folga aqui das 6 horas notícias, mas daqui a pouco ela está aqui na TV em Tempo, no programa Agora, para promoção de Páscoa, onde você precisa acertar a sequência do Amigo Doce. Entra lá na página da TV em Tempo, tanto no Instagram quanto no Facebook, tá aí, ó, valendo R$ 1.000, você pode levar R$ 1.000 para sua casa, é o desafio de Páscoa, e aí você coloca aí a sequência de quem tirou quem. Você acertando a sequência, tá mostrando na tela aí, ó, na sequência, se você acertar da Márcia até a Mariana Rocha, você vai levar para casa R$ 1.000 em dinheiro. Fica atento, né, porque você já vai passar o feriadão aí com o dinheiro no bolso. Combinado? Olha só, agora a gente vai com as informações do interior do estado. E olha, um vídeo divulgado hoje nas redes sociais mostra dois homens aí cobrando pedágio de motoristas para liberar a passagem deles lá na BR-230, que fica próximo ao município de Humaitá. A gente vai mostrar agora. No vídeo gravado por um caminhoneiro, é possível ver os dois homens negociando com o motorista para liberar a passagem do veículo. Um deles diz que precisa fazer isso para arrecadar dinheiro para uma viagem a Brasília, onde deve cobrar do governo federal melhorias na rodovia. A gente tem que ir lá em Brasília. Fecha lá em Brasília, a gente tem que falar um preço do Brasil, fechar para arrecadar o dinheiro para a nossa comissão poder ir lá. Ah, então o alto vai embora, tem compromisso. R$ 70. Quanto? Tu é doido, é? Eles ainda pedem que o motorista assine um recibo de pagamento. Fatura aí do responsável. Não tem nada assinado aí, não. Bota o nome do documento dele aí. Tem que ter o nome. Tem que ter o nome do CPF e a tua identidade, rapaz. A polícia de Humaitá diz que vai investigar a conduta dos envolvidos. Tem assinatura aí do responsável. Que coisa, né? A gente já vive uma situação tão ruim nas estradas, ainda tem que passar por essa situação. E ainda falando de estrada, a gente vai continuar falando da estrada porque o trecho lá da BR-174, que rompeu no início da semana, já está com a pavimentação aí quase concluída e deve ser entregue agora já neste fim de semana. Vamos conferir aqui na reportagem. O trânsito é controlado por homens do DENIT. Com a chegada do feriado prolongado, o tráfego aumenta em direção a Presidente Figueiredo. No local onde houve rompimento do asfalto, mesmo com a obra quase finalizada, alguns motoristas nem tinham conhecimento do ocorrido. Não, agora que eu vi que tinha esse negócio aí, cara. Não sabia então? Não sabia. Este motorista de ônibus conta que mesmo com o incidente na BR-174, o número de pessoas na rodoviária de Manaus ainda é grande. Vai cair um bocado, mas com esse feriado vai melhorar bastante. Lá da rodoviária tem muita gente para vir para cá. Fiscais do DENIT estão no local desde que começou a obra. Eles não têm autorização para gravar a entrevista, mas nos informaram que o tráfego no local está fluindo normalmente e que este lado da rodovia ainda será entregue este final de semana. Ainda segundo os fiscais, se a chuva não atrapalhar, a obra será entregue em até 2 dias, mas a camada asfáltica deve ser colocada apenas na semana que vem. Vamos torcer aí para fazer sol, né, para que a gente possa ter essa rodovia tão importante liberada, né? Porque a gente tem esse trecho entre Manaus e Presidente Figueiredo, é um trecho importante não só para o turismo, mas para o deslocamento das pessoas que moram no município e que trabalham aqui em Manaus. Então a gente precisa realmente, né, dessa estrada aí liberada, né, para os condutores. Porque agora, olha só, a gente vai falar de um assunto muito importante. A gente vai falar de Páscoa. Mas em relação às religiões, muitas aí são as comemorações da Igreja Católica. Mas em algumas religiões, a Páscoa é comemorada de uma forma diferente. É o que a gente vai ver agora na reportagem de Mei Chapiama. Peixe e ovos de chocolate são itens que identificam muito bem a Páscoa. Mas essa data tem uma simbologia ainda bem mais importante. Representa a ressurreição de Cristo. Na Igreja Católica, a contagem para a Páscoa começa na quarta-feira de cinzas, logo depois do Carnaval.
Tradicionalmente, nessa época, as pessoas fazem a troca de ovos de chocolate e participam de celebrações. Os fiéis também fazem a substituição da carne vermelha pelo peixe, como uma forma de sacrifício a Cristo. Para os cristãos, o domingo de Páscoa é um dia de comemoração da vida sobre a morte. Na Igreja Católica, nós, para o mundo católico, vivemos a grande celebração, a chamada Semana Santa, que iniciamos no Domingo de Ramos. É o memorial de toda a história de Jesus. Paixão, vida, morte e ressurreição do Senhor. A data é comemorada de diversas maneiras dentro de cada religião. Na judaica, por exemplo, os judeus costumam suspender todo tipo de alimentação fermentada, porque para eles o dia foi marcado pela libertação do seu povo do cativeiro do Egito. A gente faz bem diferente, até o nome é diferente, é Pesach. A gente festeja e lembramos que o povo judeu saiu do Egito depois de 210 anos de ser escravos. A gente era uma família de 70 pessoas que chegaram no Egito e cresceu até chegou a 600 mil. Já para quem segue a religião das Testemunhas de Jeová, a época da Páscoa é momento de relembrar a importância da morte de Jesus, que sacrificou a própria vida para salvar a humanidade. Uma reunião anual celebra o pão e o vinho, que simbolizam o corpo e o sangue de Cristo. Tanto que está registrado na Bíblia. Além Lucas, capítulo 22, o versículo 19, lá diz que precisariam fazer isso em memória dele. Então, nós, Testemunhas de Jeová, nós acreditamos que nós precisamos relembrar esses momentos tão importantes, que foi talvez o maior ato de amor já demonstrado por alguém, dar a vida para outra pessoa, em prol de outros. Em cada doutrina, a Páscoa é comemorada de forma diferente. Em algumas religiões, as pessoas usam cores diferentes ou até mesmo comem algo fora do comum. Em outras, a data não é celebrada, como os muçulmanos, os espíritas e os islâmicos. Independente das tradições das religiões, o importante mesmo é celebrar a data com muito amor. Parabéns, May, pela reportagem. Isso mesmo, é um momento de reflexão, a gente relembrar aí a morte, né, e a ressurreição de Cristo, que foi algo importante para as nossas vidas. Se não fosse por isso, muita gente não saberia da grande importância da presença do Filho de Deus, né, aqui na Terra. E olha só, agora a gente vai falar de Via Sacra, que acontece hoje em Manaus, também é algo tradicional na cidade, onde acontece desde a condenação de Jesus Cristo até a crucificação, de acordo com a Igreja Católica. E é sobre isso que a gente vai falar agora ao vivo com o Vitor Gouveia, que já vai trazer as informações para a gente. Vitor, como é que vai acontecer aí essa grande celebração tradicional aqui na cidade? É isso mesmo, Juliano. Tradicionalmente, toda Sexta-feira Santa, os católicos eles acabam fazendo a Via Sacra. Para quem não está em casa e não sabe o que é a Via Sacra consiste naquelas das 14 etapas que Jesus Cristo passou desde a sua condenação até a sua crucificação. Foram 14 etapas. Ele caiu a primeira vez, caiu a segunda vez, caiu a terceira vez, encontrou a sua mãe. Tudo isso está incluído nessas 14 etapas que os católicos acabam chamando de Via Sacra. E como eu falei, todo ano os católicos eles acabam fazendo esse percurso, os fiéis acabam fazendo esse percurso para relembrar o sofrimento de Jesus Cristo e também para exaltar Jesus Cristo, para dar a importância para todo esse sofrimento que ele acabou dando a vida por todos nós. Então, hoje, a partir das 8:30 da manhã, os fiéis católicos eles vão realizar a Via Sacra e essa concentração ela vai ser lá na Catedral Nossa Senhora da Conceição, no bairro Cachoeirinha, e ele vai até a Catedral de Manaus, que fica lá na Praça da Matriz. Então, ele sai da Cachoeirinha e vai até o centro de Manaus, lá na Igreja Catedral, que fica na Praça da Matriz, e eles vão fazer essas 14 estações, começando com a condenação lá. O Pilatos lavou as mãos e acabou não salvando Jesus Cristo, ele acabou sendo condenado, e finaliza com a crucificação, que termina lá na Praça da Matriz. Você que é católico, ou até você também que não é católico, e que entende um pouquinho sobre a vida de Jesus Cristo, vá lá prestigiar, vá lá, porque a importância, para dar a importância à vida desse homem que deu a vida dele por todos nós. Então vamos lembrar mais uma vez, a Via Sacra vai ser realizada a partir de 8:30 da manhã, a concentração vai ser lá na Catedral de Nossa Senhora da Conceição, que fica no bairro
de Cachoeirinha e termina na Praça da Matriz, lá na Catedral de Manaus. Então fica o nosso convite a todos que estão assistindo às 6 horas notícias e querem participar dessa celebração, mais uma celebração que faz parte da programação da Semana Santa aqui na cidade de Manaus. Juliano, volto com você. Obrigado, Vitor Gouveia, pelas informações ao vivo lá do centro de Manaus. E olha, se lá no centro ontem o estacionamento já estava complicado, que ontem aconteceu a tradicional missa dos três óleos santos da Igreja Católica, que serve para abençoar os fiéis, principalmente aqueles que vão se dedicar ao batismo e às missões nas comunidades. Agora imagina hoje essa tradicional festa da Igreja Católica, que vai acontecer desde a Cachoeirinha até, né, a Catedral Metropolitana da cidade. São 14 pontos em que a Via Sacra vai acontecer e muita gente vai estar acompanhando todo esse percurso, desde a Cachoeirinha até o centro de Manaus. Olha só, em Presidente Figueiredo, mais de 100 atores locais aí ensaiam também para a encenação da Paixão de Cristo, que vai ser apresentado nesse fim de semana lá no município. A apresentação envolve 130 atores de Presidente Figueiredo que se preparam há cerca de um mês para encenar o espetáculo Paixão de Cristo. Faz com que a gente reflita as nossas posições, né? A gente cobra muito das pessoas e esquecemos de fazer a nossa parte, né? E a nossa parte ela gira em torno do que nós podemos fazer também para que essa justiça aconteça. Solano tem a responsabilidade de representar Jesus Cristo na peça teatral. Este é o quinto ano no mesmo papel. Está assumindo um papel, né, de grande relevância dentro desse espetáculo. E também pela questão, né, de mostrar, tentar mostrar para as pessoas um pouco, né, de tudo que Jesus passou, né, por cada um de nós. A história retrata o nascimento e o sofrimento de Jesus até a morte na cruz e mostra o verdadeiro sentido da Páscoa. Nós renovamos esse ano o Alto de Natal, você viu que foi um espetáculo, e a Paixão de Cristo não vai ficar por menos, nós vamos sim renovar. No renascimento de Jesus Cristo, você vai ver, não posso falar de onde ele vai aparecer, como é que vai ser, mas vai ser um grande espetáculo. A Paixão de Cristo será encenada neste fim de semana na Praça da Vitória, em Presidente Figueiredo, a partir das 7 da noite. E olha, a Praça da Vitória vai ficar lotada, hein? Lá onde acontecem as festas tradicionais da cidade, muita gente vai estar se reunindo aí para acompanhar essa grande celebração tradicional também lá no município de Presidente Figueiredo. Agora, olha só, feriadão de Páscoa está aí, muita gente, né, vai passear, vai sair, vai se divertir com a família. Tem muitos shows e espetáculos acontecendo na cidade, viu? Os nossos repórteres vão trazer um giro aí com as informações da agenda cultural. Vamos ver. E olha só essa novidade que eu tenho para você que não sabe o que vai fazer nesse fim de semana. Os espaços administrados pela Secretaria de Estado de Cultura funcionarão em horários diferenciados. O Teatro Amazonas, por exemplo, vai abrir para horário de visita das 9 até as 2 da manhã na sexta e no domingo. E já no sábado, que é um horário mais livre, funcionará das 9 até as 17 horas da tarde. Então vai lá e não perde essa oportunidade. Para quem quer curtir o feriado com a família, os centros culturais são uma boa opção. O Palácio Rio Negro, na Avenida 7 de Setembro, e o Palácio da Justiça, na Avenida Eduardo Ribeiro, vão funcionar hoje das 9 da manhã às 2 horas da tarde. Amanhã, no sábado, das 9 da manhã até as 5 horas da tarde. E no domingo, das 9 da manhã até 2 horas da tarde. Já os centros culturais dos povos da Amazônia e da usina Chaminé não vão funcionar nesse fim de semana de Páscoa. O Palacete Provincial, que abriga os museus da Numismática, da Imagem do Som, Tiradentes e também a Pinacoteca do Estado, não vai abrir na Sexta-feira Santa. O museu volta a abrir as portas no sábado e no domingo, das 9 às 14 horas. Já o Museu Seringal vai ficar fechado na Sexta-feira Santa, reabrindo no final de semana, das 9 às 3h30 da tarde. O Museu Casa Eduardo Ribeiro só vai abrir as portas no sábado, das 9 às 2 da tarde. Já o Museu Cidade de Manaus fecha para visitação na sexta-feira e reabre no sábado e no domingo, no horário mais estendido, das 9 às 5 da tarde. A Galeria do Largo, que fica na Rua Costa Azevedo, número 290, e a Casa das Artes, que fica na Rua José Clemente, número 564, ambas no centro da cidade, vão funcionar esse final de semana, no sábado de 3 da tarde até 9 da noite e no domingo de 4 da tarde até 8 da noite. E quem quiser mais informações sobre as ações, os projetos e as atividades desenvolvidas pela Secretaria de Estado de Cultura, é só acessar o portal Cultura, que é o
www.cultura.am.gov.br. Essa é uma ótima opção para esse final de semana. É isso aí, tá aí as dicas dos nossos repórteres, né? Giro de notícias dos repórteres. E não acabou não, viu? Tem mais dica ainda pra você, só que agora a gente vai saber pra onde? A gente vai pra Parintins, é isso mesmo, tem ensaio dos Mumbais lá em Parintins. Caprichoso prepara o lançamento do CD no próximo dia 27. E o garantido, claro, a tradicional Alvorada Vermelha. Quem traz as informações é Tadeu de Souza. O sábado do Parintinense vai ser marcado por intensa movimentação nos currais de Garantido e Caprichoso. No Caprichoso, os ensaios se intensificam por conta do lançamento do CD de 2019, previsto para o próximo dia 27 de abril, no curral Zeca Chibelão. No Garantido, os ensaios preparam a tradicional Alvorada do Boi, que acontece no dia 31 de maio. E para fechar as informações aqui de Parintins, lembrando que neste sábado no Sambódromo, a partir das 20 horas, acontece mais um ensaio show do Boi Bumbá Caprichoso. Então às 20 horas no Sambódromo, gratuito, ninguém paga nada e é claro, mostrando aí as toadas de 2019. Volto com vocês aí no estúdio. Obrigado, Tadeu de Souza. De graça, é claro que todo mundo vai conferir esse grande espetáculo lá no município de Parintins. Olha só, agora a gente vai passar o bloco, mas eu quero chamar a sua atenção. Continua mandando aí a sua foto, mostrando que você está acompanhando 6 Horas Notícias. A gente não está mostrando aqui as fotos, mas olha só, a nossa produção está acompanhando e recebendo aqui. Vou mostrar para você aqui a cesta de café da manhã, que quem está mandando as fotos aqui para o 6 Horas Notícias, olha só, vai receber aqui essa linda cesta de café da manhã lá do Morada Café. Manda a sua foto com o seu nome, o seu bairro, deixa o seu telefone lá para a nossa produção entrar em contato com você, que aí daqui a pouquinho a gente vai sortear nessa promoção de Páscoa aí essa linda cesta de café da manhã lá do Morada Café. E aí você não sai daí não, porque daqui a pouquinho eu vou voltar, sabe para quê? Para trazer as informações sobre a previsão do tempo. Será que o feriado vai ser bom? Vai ser de sol? Vai ser de chuva? Não sai daí não, que a gente vai já saber.